meu povo, sejam todos bem-vindos ao TV Ponta da Serra, gente. Hoje eu tô aqui na Ponta da Serra, né? Tô aqui saindo pra roça. Gente, hoje eu vou mostrar como que tá as roças de feijão, né? Da gente aqui na Ponta da Serra, viu? Mas primeiro vou convidar a todos vocês aí para se inscreverem no canal, deixar seu joinha, sabe, compartilhar o vídeo. E eu agradeço a todos vocês de coração, meu povo. Olha que coisa linda, maravilhosa aqui no meu quintal, né? Aqui é saindo de casa, sabe? Olha que mundo lindo essa Ponta da Serra. Eu amo, sabe? É muito bom aqui nesse lugar. E nessa época, então, gente, olha, é um jardim. É... Essa planta, eu não sei como é o nome, é suspiro, rosa. Ela empisteia, sabe? Eu gosto muito de flor. Só que ela empisteou ali na frente da casa, na porta, terreirinho mesmo, na porta, sabe? E eu tirei. E aí, esse ano nasceu um monte aqui, mas é muito lindo. Olha que coisa linda. É cheio de borboleta, sabe? E eu gosto muito de apreciar essas coisas, sabe? Mas agora mesmo vou ali na roça. Eu e Lolinha, né, Lolinha? Lolinha! Lolinha tá nem aí. Quando ela der as costas pra ir, gente, ela vai mesmo. Olha a animação dos passarinhos aqui, gente, olha. Todo canto que você for, aqui é assim, sabe? Ei, Ponta de Serra, veia boa! Eita, meu Deus! Pois então é isso aí. Me acompanha aí, que nós vamos pra roça. É ali, né, roça? Ó, ali naquelas casas brancas, né? Então é isso aí. Jesus Salvador. Bora, Lola. É isso aí, gente. Já tô aqui na roça. Quem lembra do dia? Eu tenho um vídeo aí, viu? É, do dia que tombou essa terra. O trator tava tombando. E... a gente plantando, né? Hoje o feijão tá assim, ó. Graças a Deus, né? É que tem dia que tá floradinho, né? É muito bom, sabe? A gente trabalhar e ver o resultado, né? Isso porque, olha, gente, faz prazer, né? Essa aqui é na Ponta da Serra, viu? Pode crer. É nossa roça aqui na Ponta da Serra, gente. Aqui o que a gente come é feijão de corda, sabe? Então, graças a Deus, a gente vai tirar para comer, viu? Aqui no sertão, a gente tendo feijão para comer, tá garantido, viu? A gente guarda, come o ano inteiro, dá a quem não tem e sobra, viu? E ainda sobra. Tá carregado, gente. Nossa, mãe, faz prazer, viu? Não é todos os pés que tá assim, mas tá
Olha como que tá carregadinho, né? Faz prazer. É um trabalho recompensado, né? Porque às vezes a gente planta a roça, trabalha muito, paga tombação de trator e não tira, né? Não tira feijão. Esse ano, graças a Deus, né? Já tá precisando uma chuvinha, só que se não vier mais chuva, que com fé em Deus vai vir, já tem uma parte, uma boa parte segura, viu? Olha, gente, que coisa linda essa aqui. Isso aqui é o feijão da Bairroxa. Olha. É uma baijona roxa, sabe? Eu acho que o caroço é normal, só que a barranja é bem roxinha. É bem bonzinho de boiar esse feijão aqui. Tem umas partes aqui no meio que é dele, né? Eu acho muito lindo, gente. Eu sou uma sertaneja, sabe? Que nasci dentro da roça, me criei na roça e gosto muito da roça. Isso aqui é o que me anima, sabe? Dá esperança, dá alegria, dá tudo. Me faz ter isso tudo, sabe? Porque às vezes eu já morei muitos anos num lugar de irrigação de água, só que a gente não tinha oportunidade de plantar porque não tinha terra, né? Aqui é de chuva, mas a gente tem a oportunidade de plantar uma roça. Isso é bom, sabe? Uai, que foi que fez isso? Meu Deus do céu, deve ter sido os preá. Olha, oh, tá comendo feijão. Acho que o espírito nem viu isso. Que foi? O preá, o rato. Né? Porque acho que lagarta ou grilo não faz não isso não. Ou será o arapuá? Ai, meu Deus. Não, ainda não tinha visto não, viu? Eita, que de todo jeito aparece Priscila para comer o feijão junto com nós. Mas é assim mesmo. Então, gente, bem ali, Billy. Olha como que tá lindo, né? Ele tá carregando, ainda tá carregado e ainda tá florando, viu? Amanhece floradinho. Que coisa linda. Aí, que nem eu falando ali, depois desse ali é a roça do milho. Eu vou até lá. O milho também tá bom, porque assim, aqui sempre tem uns pés de milho que ficou, né? Aí na hora de capinar, meu marido deixou aqui no meio. Mas a roça do milho é outra, né? Porque essa aqui é só feijão. Quando planta o milho e o feijão, dá um gererê que não dá quase feijão, viu? E aí, agora, esse ano ele soube dividir, né? Feijão aqui, milho pra lá, enfim. Olha que coisa linda, dá prazer, né? Opa, e aí, Iranildo, tudo bom? Graças a Deus. Olha que pé de feijão carregado, minha gente, olha. Nossa, mãe, esse tá bonito, viu? Tá tudo lindo, tudo bonito, faz prazer. Então é isso aí, agora eu vou ali na roça do milho. Lola, para de correr dentro desse feijão, senão tu vai derrubar as bases, Lolinha. Bora. Sabe andar no feijão, viu?
É assim que se anda, não. Derrubando a flor do feijão. Pra aqui, Lolinha. E a roça do milho é ali. Deu muito trabalho, né? Mas tá bem limpinha aqui. Não tem mato, não tem capim. Não tem nada, sabe? Meu marido e meu filho limparam, né? Bem limpadinho. Capinaram. A roça aqui, o legume só dá bom se tiver no limpo, né? E a gente tem esse cuidado muito grande. Meu pai sempre dizia, roça de cabo, conhecia o cabo caprichoso por a roça. Né? A mulher quando era caprichosa, que ele chamava caprichosa, quando a gente é limpo, organizado, sabe? Ele disse que conhecia por os pés. Na hora que vi sua mulher com os pés bem arrumadinhos, ela era zelosa em casa. E o homem era por a roça. Chegasse na roça do cara, tivesse cheio de mato, ele não era organizado. Era meu pai que falava, né? Não sei. Só sei que aqui a roça tá limpinha. Então, meu esposo, meu filho são caprichosos. Eita, gente, aqui pra capinar no, com chuva. Nossa, é muito ruim. Mas eles deram conta, viu? Então é isso. Agora eu vou atravessar aqui e passar pra roça do milho. E aqui chegamos no milho. Gente, tô morrendo de rir de Lula. Meu Deus do céu. Aqui tem abóbora. Deixa, mulher, mas logo tu tá cansada, Lula. Oh, que enxerimento é esse, mulher? Ela acha que eu vou brincar mais ela, porque eu corro mais ela. Eu não vou, mulher, agora eu já tô gravando, volta. Não vai pra picha não, viu? Gente, olha aqui. Deixa eu mostrar aqui. Olha, gente, o tamanho da abóbora. A abóbora é o girimum, é uma coisa assim, também lá em terra. Viu? Tão vingando, tão começando a vingar aqui. O pé ainda tá pequenininho, é girimum esse aqui, viu? Aqui tem melancia, aqui no... Aqui é a roça do milho. Deixa eu mostrar logo aqui. É, tem uma carreira de melancia aqui. Não tá muito bonita não, mas vai ficar. Ó, aqui nessas queimadas aqui. É, tudo é melancia, né? Aqui tem uma partinha de feijão. Aqui dentro. É, aqui parece feijão branco. Que eu não sei que feijão é esse, Ferito. Não sei não, ó, a florzinha é branquinha e o canivete é roxinho. Esse pé, né, pelo menos. Esse aqui é o feijão bairroxo também. E a flor é branca, mas ó, o canivete como é roxinho, né? Tem esse partidinho de feijão aqui, só do bom. E aqui, gente, tá o milho. Aqui, eu não sei... Quanto que é de milho aqui? Isso é 1 hectare ou mais? Não sei. Só sei que o milho aqui tá a coisa mais linda, gente. Graças a Deus. Né? Ó, tá soltando o pendão. Tá lindo? Uhul, acho bom. Só que tenho medo. Olha! Olha, já tem... Boneca de milho, que coisa linda.
Tô vindo outro acolá. Já tem. Tá começando, viu? Daqui um dia aqui vai ter muito milho para nós comer pamonha. Pamonha, canjica, milho assado, milho cozinhado. Todo jeito. Deus quiser. Fala-me, Deus. Volta, Lola. Bora, Lola. É muito fechado aqui, viu? Fico. Ui, eu vou sair pro aceiro. Sai, mulher, do meio que eu tô com medo. Tu tá com medo também? Ai, ela tá com medo. Mulher. Ai, meu Deus, corta. Eita, meu Deus. Olha. As bonequinhas, né? O milho tá saindo, é muita boneca. Gente, tem uma praga, né? Um cascudo, um sei o que, a lagarta, que come, né? O olho do milho. Ai, meu Deus, vou sair fora, viu? Dá certo, não. A gente fica todo se coçando quando anda dentro de milho. Ó, as bonequinhas. Já brinquei muito com boneca de milho nas roças do meu pai. Meu Deus do céu. É só entrar dentro de uma roça e vir muitas lembranças boas, sabe, do tempo de criança. Vem, Lula. Vamos sair aqui no aceiro. É. Criança não, adolescente, né? Quando a gente trabalhava. Quando. Ui. Quando as coisas eram diferentes, né? Lindo, gente. Eu aprecio muito a roça de milho. Muito lindo. Aqui é umas horas porque fica pertinho da pista. Sabe? Os cancão estão acuando ali, gente. Quando a gente anda no mato que vê os cancão acuado, é cobra. Eu só ando aqui morrendo de medo. Que foi, Lola, que tu achou aí, hein? E aqui tem uns. Aqui tem umas abóboras, né? Olha, agora essa aqui é abóbora. Aquele lá era jerimum. Esse aqui é abóbora. Ó. Ui, meu pai do céu, tem um milho. Ó. Cadê? Aqui, ó. E é uma abóbora boa, viu? Ela tá começando. Deixa eu ver se tem mais. Caça mais, Lolinha. Tem a abóbora aí? Tem? Tem mais não. Gente, pra cá tinha o tamanho do. Ó, aqui tem gigilim. Aqui é um pé de gigilim. Ó, a melancia. Melancia. Essa aqui é melancia preta. Olha, já tá grande, já tá cobertinha aqui. Eita, papai. Bora, Lula. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês. Meu Deus, olha, eu tenho medo de pisar. Eu ando de sandália. Vou mostrar aqui pra vocês. É uma variedade de melancia, sabe? Pra quem não conhece, vê e diz assim, não, Vanete, não é melancia, não. É melancia, sim. É um pé de melancia amarela. Só que ela raciou, sabe? Tá bem verdinha, ela tá bem novinha. Ela raciou com outra, né? Meu marido mandou, plantou pé. Tem isso, gente. Mas ela é uma melancia amarela. Agora, se você ver, se é melancia gostosa, melancia muito boa, né? E aqui tem uma melancinha delas, viu? É, aqui tá cobertinho, que é pra ninguém ver. É, ele disse que tem mais, mas eu não achei, não. É a melancia amarela, né? E eu não era para ter plantado perto de outra, porque senão ela fica raciada, né? Raciada, acho que é assim que ele falou.
É pra ser ela. Ela é igual tem um melão bem amarelinho. Pois essa melancia ela fica igualzinho, o melão amarelo. E doce, bem vermelhinha por dentro. Aqui na ponta da serra também tá começando os maxixe, viu? Ó, que maxixe novinho, eles não estão prestando ainda. Depois aí eu venho colher, né? Roça parece que é assim. As terras aqui, parece que tem umas terras assim que tem umas veias bem melhor, né? Ó, o jeito desse milho aqui, ó, o jeito daquele lá. Aquele pouco de milho ali no meio tá muito maior, bem verdão. Não sei o que é isso. Acho que é as veias de terra, né? Pronto, aqui é a roça do milho. O feijão fica ali, aqui é do milho, né? Vai dar de nós comer umas pamonhas, umas canjicas aí, se Deus quiser. Mas é, gente, aqui termina a roça de milho com outro pedaço de feijão. É um pedaço lá, outro pedaço aqui, uma areinha lá, uma área aqui. E aqui o milho, viu? Muito bom, muito bonito. É só Deus abençoar com mais uma chuvinha. E a gente vai tirar muito milho, né? Aí pra se arremediar, viu? Então é isso aí. Abraço, meu povo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E bora que bora. Deixa um joinha, compartilha se você gostar, viu? Quando tiver milho verde aqui, eu só vou mostrar agora quando tiver milho verde, milho maduro, para que eu for fazer as pamonhas, gente. Eita, tô esperando chegar esse dia, viu? Porque vai ser muito bom, se Deus quiser. Abraço, fiquem com Deus, lá vem a chuva.